Precisa de locução para vídeo? Acesse www.nandopinheiro.com.br. WhatsApp 11 99898-9134. Solidez e preocupação mútua é o que fazem o sucesso de uma empresa. Nada é construído por um lado só. O trabalho precisa ser desenvolvido a contento pelas partes componentes do sistema. É por isso que a Panasonic reconhece o valor de seus colaboradores. É por isso que os colaboradores reconhecem o empenho dessa empresa que os leva em conta. Trabalham felizes e unidos no mesmo propósito. Essa é a razão de destacar sempre o trabalho de alguém. Destacar suas qualidades e seu desenvolvimento dentro da empresa. Dessa vez, a nossa homenagem fica com o Jefferson Ramos. Rapaz de fibra, carismático bastante para conquistar a simpatia de todos que o rodeiam. Está conosco há menos de um ano na empresa, mas já conquistou seu espaço com seu jeito descontraído e amistoso. O Jefferson é do tipo esforçado, verdadeiro guerreiro. O que faz, faz para ficar feito. Tem um longo caminho traçado pela frente e não abre mão de seus objetivos. Sabe o que quer e busca com garra e dedicação. No pouco tempo que está por aqui, já mostrou por que veio. Sabe que trabalha em uma empresa sólida e que abre mesmo as oportunidades para aqueles que se entregam à luta e querem crescer. Já fincou sua bandeira e se empenha agora em conquistar o motivo do seu trabalho, junto com todo o time, está mudando nossa história. Assistiu a um grande salto da empresa, a conquista de um espaço que não mais será perdido. Isso demonstra a importância do seu trabalho, da sua garra, da sua vontade. Só precisamos dar um passo de cada vez e entender que não podemos apressar o tempo. Ele tem a sua própria velocidade. Tudo tem o seu momento de acontecer. A paciência é uma virtude. A perseverança é o caminho do sucesso. O que não acontece agora tem o seu motivo. É trabalhando esse motivo que conseguimos transpor os obstáculos e chegar onde queremos. Para chegar ao topo da escada, é preciso subir um degrau de cada vez. Muitos mais experientes já passaram por essa estrada e sabem a importância de fazer o melhor e saber esperar pelos bons resultados. É preciso se entregar. É preciso acreditar. Aqui nós acreditamos e trabalhamos juntos em prol de um mesmo objetivo. O Jefferson sabe disso. Segue conquistando seu espaço pouco a pouco, mas evoluindo sempre. Sabe que trabalha com uma empresa sólida, que lhe oferece segurança e espaço para mostrar o seu trabalho e valor. A família Panasonic é isso. Uma empresa que trabalha para o sucesso de todos. Está à procura de uma voz? Precisa de locução para vídeos? Entre em contato comigo. Sou Nando Pinheiro, ator e locutor. Há mais de 20 anos atuando como locutor publicitário. Atendo diversos clientes em todo o Brasil, obtendo índices altíssimos de aprovação. Espero que meu próximo trabalho possa ser para sua marca, produto ou empresa. Envie um e-mail e diga que assistiu esse vídeo. Eu já vou te dar um super desconto para a contratação de meus serviços. Muito obrigado e espero o seu e-mail, hein? Até lá!